No primeiro episódio, organizamos o acampamento. Fizemos uma boa feijoada. Andamos pela cidade de Caraíva. As guerreiras! Isso aí, gente. Parabéns pra todo mundo. Uhul! Joia! Oi, meu amor! Eu tô brincando na areia. É? Ai, que legal! Olá, pessoal! Olá, pessoal! Ei! E aí, tem alguma coisa pra dizer? É, tá feio.